Salve, espero que você goste desse vídeo, deixa o seu like, compartilha. Pra quem não me conhece aí, mano, eu sou o Luqueta, faço live de segunda a sexta, a partir das 5 da tarde, lá no Facebook Game. Link tá na descrição, acompanha o vídeo aí, deixa o like, é nóis. A gente é mó bota, né, o Sultan, mano, olha. O pai que é muito bom no código. Aqui. Ô, amigão, ô, Puta, amigão! Foi mal, irmão. Foi que eu veio com o parceiro. Nossa, porra, irmão. Nossa, você passou em cima do cara, amigão. Parceirão. Eita. Não, dez trans. Não, o cara aqui tá pegando aí, qual foi, mano? Aí, esse loucão aí desse lado melhor, da hein. Direita loucão, aí, não, ó. Meteu como louco. Como é que tu fala aí, ô, pau no cu? Oi? Pau no cu é você, rapaz. Se e liga, aí, louco. Já dirigiu melhor, hein, cara? Quem é na voz? No meio do carro, calopsita aqui, pô. Qual foi, calopsita? Suave? Quem é esse carro aí, mano? Bonito carro. Caralho. O mano do cara aí tá mandando. Você chamou o médico aí pro amigão aqui? Chamei. Chamou, fé em Deus. Valeu. Quem era a voz tu, paizão? Justo Eletropau, perverso. Capa da revista Tititi, amigão, qual é o teu nome? O Red, mano. Satisfação, tamo pai. Junto aí. Prazer é todo seu, Red. Tamo junto. Você é bonito, gostei do bigode, viu, mano? Obrigado, são seus olhos. Mas você tem algum afeto carinhoso por mim agora? Porque não, assim, se você achei bonito tiver... mesmo teu bigode. Por quê? Ah, se eu tiver algum afeto carinhoso, muda alguma coisa entre nós? Não, é porque eu ia falar assim, primeiro me chama pra sair, sabe? Eu conheço um lugarzinho aqui da hora, um pica hambúrguer aqui, o bagulho é sinistro, tem rato, tem umas várias paradas, entendeu? Aí tu me chama pra sair, a gente desenrola umas ideias, aí eu crio um afeto carinhoso por você também. Posso chamar você pra sair, então? Pode. Vou ver aqui. É, estourou o carro, hein? Opa, gatinha, de boa? Opa, não fala assim que eu me derreto todo quando você fala assim. Nossa, de comigo. Boa, gatinha? Nossa, pode falar, tá meu gatinho. Roupa de presidiário, dona. Que você fez assim pra você tá com essa roupa? Você quer saber mesmo o que eu fiz? Sim. Fui preso lá com a galera da penal. Eu virei pra eles falaram que ia me dar cacetada se eu não parasse quieto. É aí que eu esperneei, comecei a gritar. Cacetava eu, né? Cacetava na minha cara, era cacetete aonde? Olha o meu nariz, tá vendo o tamanho do meu nariz? Enfiava que o cacetete isso, no meu nariz. Uhum. E ainda meti logo a sobrancelha de aerofólio pra eles ficarem bem tinhoso ainda. E cacetava, e era isso que tava fazendo agora. Nossa senhora. Então, você tá afim de dar uma volta comigo aí, fazer umas periculosidades na cidade? Pô, com certeza, minha linda. Opa, entra no meu P2 aí então. Eu entro chega no seu mais. P2, chego. Pode esquecer esse defunto aí. Esse defunto tá chegando, o médico pra ele. Já encontramos o defunto. Maravilha. O presunto. O que você sabe fazer de bom e lindona da minha vida? Ah, tá ligado, né? Sou ladrão, né? Estelionatário profissional, capa da revista Tititi. Sabe da fuga, sabe roubar? Melhor coisa que eu sei fazer... Sabe o que eu roubava? Antena parabólica, ô amigão. Antena parabólica? Lógico, eu sou o rei de fazer isso daí. Gostei. Caixinha você já roubou? Não, nunca roubei. A fim de roubar um caixinha? Quero. Vamos pegar uma moto então lá no norte? Vamos pegar uma moto no norte. Demorou, bora lá. Mas não, pegar não, vamos roubar. Então, vamos roubar, claro. Visão, rapaziada. Se eu bater nesse posto e nós explodir, tu ia achar da hora? Bora fazer cara, isso? Cara, eu acharia bem da hora. Vai, vamos fazer mesmo então, foda-se. Vamos. Posso vai, ir? Vai. Tá fazendo rota, vou vir no hospital. Que pariu, não explode, mano. Tá fazendo rota, mano? Você viu que eu ia mesmo, né? Eu tô aqui na rota. Mas tá sou acabando maluco. Já ou não? Você é maluco mesmo da cabeça, né? Sou maluco da cabeça. O que eu mandar tu fazer? Tu farma? Mentira. Não, porque tu não é meu líder, eu vou te dar um tapa na tua cara e vou fazer você de danadinha. Que isso, cara? É isso mesmo. Vamos fazer uma brincadeira então aí, tu? Qual brincadeira? Eu mando tu fazer uma coisa, tu mando eu fazer outra. Você não tem coragem. Bora então? Você não tem coragem. Vamos ver então. Então, é que essa palavra tem que ser desafio leve, tem que ser desafio leve. Ah, um pouco pesado. Pesado. Ali tem aqueles dois ali atrás, o que você quer? Quer que eu roube o carro deles ali dois? Duas coisas que tu não faz. Não tem duas coisas que eu não faço. Eu não beijo ninguém e também... Eu não gado e não beijo. O resto eu faço. É, isso daí também é meio vergonhoso, né? Sim. Chegar assim pertinho, assim, ó. É uma parada meio... né? É, como é que tu sente um... né, cara, eu nem vou falar. Complicado, né? Complicado, né? Então, vamos fazer o seguinte, posso começar te desafiando, então? Desafia! Vamos ver até onde vai esse desafio. Vai ter que arrancar o chapéu daquele cara ali que tem uma árvore na cabeça. Uhum. E... aqui já tá vindo aqui, vai ser fácil. Ô, amigão! E dar um soco naquele cara que tá de jaqueta com laranja, um bagulho laranja dentro. Beleza. Xinga eles, depois fala desculpa, perdão. Beleza. Olá, Gilson! Ai, você, não acredito. Como é que você tá? Pô, tô felizão, amigão. Encontrei outro cara aqui, se liga, o nome dele é Herd. Eu conheço o parceiro Herd. Na paz, mano. Sabe, Herd, na paz? Bicho é meio folgado me pedir uma carona aí.
Rapaz, que foi. Eita! Você tá mostrando? Você quer tirar uma prosa com o medalhão campeão? Você quer tirar uma prosa? Você quer tirar uma prosa? Que isso, cara? Calma, rapaz. Calma, calma. Calma, calma. Calma, calma. Meu Deus! Cuidado aí, mano. Agora meu Deus! Olha lá aqui, caralho. Vamos pegar o soldado. Opa, beleza, amigão? E aí, rapaziada? Não, aí, tá tal, não, velho. Não, foi sem querer, foi sem querer, rapaziada. Ele tá com os esparros meio doido esse cara aí, viu? Desculpa, galera, eu tenho. Eu tenho apendicite. Pode crer. Eu tinha isso aí, era feio. Nossa, fisgada aí, né? Aham, eu tenho apendicite. Que isso, cara? Esse cara é muito bom, mano. Peraí, peraí, eu vou dar uma chupiscada no remédio, peraí. Fechou. Opa, não vai dar o soco no cara, mano? Ela quer entregar, ela quer fazer entrega. Ah, tá. Oi, 7 doutores, doutoras! Quanto aí, na mão? Eu. Bora lá, paizão. Vamos. Vai lá, valeu, rapaziada. Você que é daquele clube das motos lá? É, eu sou o presidente. Não acredito. É. Não acredito. Um dos seus apontou uma arma na minha cara, tá? É eu mesmo? Quero... Apontou. E pode avisar. Quem foi? Pra... Não sei, não lembro. Não lembro porque eu tinha roubado o celular dele, ele queria de volta. Porra! Caralho, por isso que ele apontou. Não, cara, mas pelo amor de Deus, eu expliquei minha situação pra ele. Falei, amigão, eu tô mal aí, ué, entendeu? Cara, eu preciso pagar umas contas aí, o mesmo aí não entendeu. E desferiu, né, isso daí em cima de mim. Não, mas pode avisar pra ele que depois eu vou lá falar com ele, tá? Tá bom. Tá bom? Ó. Eu não sei se o Red falou, eu não sei se o Red sabe, mas a gente tem uma coisa chamada regra número 3, que é um acerto de contas, que é porrada franca. Quem ganhar a porrada tem a razão, quem cair assume que tá errado. Tá, mesmo estando certo, assume que tá errado. Certo, isso nesse seu mundinho de motoqueiro, né? Porque é uma coisa sua, você é o presidente do seu mundo de motoqueiro. Eu tenho um outro mundo meu, né? A gente não tem essa regra terceira nem quarta, né? A gente é bem regrado. A gente vai, chega lá, quem... Eu não sei o que vai acontecer, tá? Mas provavelmente quem tiver o melhor beijo ganha, beleza, amigão? Esse é o melhor beijo. Vai beijar geral? Não, eu vou beijar quem me bateu. Caralho. Eu não sei se você tá falando, tipo, literalmente ou algum tipo de metáfora. Não é possível não, cara. Mundinho de motoqueiro. Cara, deixa você descobrir. Caralho, deixa você descobrir. Nem eu sei até onde eu fui agora. Vamos lá. Nem eu sei até onde eu fui. Ô, que cara é psicopata. Ô, tu é psicopata, é boy? Não sei, cara. Eu nem sei até onde eu fui agora. Ô, tô ficando com medo de tu, viu, mano? Não. Roubaram nosso carro mesmo, então? Roubaram? Roubaram. E essa moto aqui? É daquele cara lá. Ele tá olhando, ó. Eu vou despistar ele. Tem lá que você rouba. Não, você tem? Eu tenho. Vai, eu vou despistar ele. Não, eu não ele. Vou roubar ele. Não, então me dá, você cara, despista. Preciso, tá bom, pega aí, ó. Pega aí. Fala vou, pra ele. Eu vou despistar ele. Tá. Nós se encontra lá naquela loja lá da esquerda, fechou? Tá, beleza, vai. Vou te esperar lá. Eu vou te falar a verdade, cara. Eu às vezes, eu não tô 100%, não sei por que eu falo cair da moto, porque eu não sei o que é, velho. Aham, sei. Você faz o diagnóstico aí, você vê, mano. Fala, Mafê. Verdade. É, tu tá no hospital do sul, eu tô no norte, ó. Pois é, e eu não tô bem, não. Ele tá vindo aqui, meu Deus, ele tá vindo aqui. Bora, amigão, bora. Que isso, cara? Marcha, malta, marcha. Ele vai ver, vai me furir, mete o pé, mete o pé. Calma. Eu tô fazendo a baliza, vem. Sai. Vem, meu Deus. Cara, psicopata, velho. Que cara psicopata, mano. Se tu passar lá, eu vou quitar, eu tô falando. Não, fica tranquilo. Passar lá, eu vou sumir, ó. Tu passa lá. Onde quer, pra onde quer? Qual é? Ô, mentira, eu tenho que comprar os baús com aquele cara, mano. Tá não, zoando. Fica tranquilo, ele não viu, não. Não viu, não. Tá zoando, né, cara? Ele não viu. Ele vai me ligar, tá ligado, né? Aí você fala que. Desce da moto aí rapidinho. Tá. 4 tijolos, 1 desodorante. Não tem nada não, essa porra. Bora. Cuidado pra ele não te ver dirigindo. Qualquer coisa, eu meto que a moto é tua e peguei uma carona, mano. Vai lá. Beleza. Ô, tu zaralha o bagulho, né, mano? Tô pegando a visão que tu zaralha já, boy. Não, tudo tu dentro. Passou lá na tudo... frente. Não. Dentro tudo é dentro. Tudo dentro. Dentro, você sabe de onde que é dentro. Não zaralho nada, é tudo dentro. Não, pô, tô ligado, mas eu tô falando que tu zaralha nesse sentido mesmo. Ah, não, isso aí. O que, que é isso aqui? O que, que era isso? É corrida, só. Ah, entendi. Tem que ter ticket. Ah, como é que compra esse ticket? Mano, pior que eu nem sei, boy. Dá pra tentar vender essa moto lá no sul. Tá me ligando, cara. Vixe, mano. Vê se dá pra ouvir, ó. Cadê? Ouviu? Não.
O barulho do celular, mano. Tô ouvindo. Deixa eu ver. Alô? E aí, paizão, tranquilo? Na paz, o que você manda? Ô, deixa eu falar pra tu. É, acabei de acordar aqui e ia ver com você se tem como você me arrumar aquela parada pra me vender de novo. Aí eu te mando o dinheiro aí. Visão, quem é na voz? É o MR, pô. Ah, tá, brota lá que primeiro vamos fazer a boa, demorou? Fechou, tô aqui no hospital, daqui a pouco eu broto. Demorou então, tamo junto, é nóis. E aí, pra onde que a gente vai agora? Tu veio de que cidade pra cá, tu, mano? Alta. Por que tu não tá mais lá? Okay. Quer saber mesmo? Uhum. Tava lá, né, levei um tiro de dourada, né? Não, eles falam, né, o grandão lá falou que eu tinha feito coisa errada, sei lá o quê, que a gente era da gangue do ovo e tudo mais, só que aí o cara quis me dar dourada, né? Só que eu, na hora que ele foi me dar dourada, eu fui lá e passei uma garrafada na barriga dele, na barriga do cara lá que é de Minas. Aí, ele reviveu do nada, presta atenção, reviveu do nada, me matou e foi fazer meu funeral. Olha a ideia. Como assim, boy? Tu matou o cara, ele reviveu e fez teu funeral? Aham, exatamente. É, mas tu, tipo, tem que chamar o teu irmão pra lá ou tu realmente não consegue mais voltar pra lá? Não consigo mais voltar. Por quê? Eu chamei meu irmão. Eu fiz um cara lá que tem 520 anos e que não sabe de nada, né? Uhum. O meu nome é Gilson Eletropal, o nome era Gilson Wills. Uhum. Mesma característica, o que muda é que ele não sabia de nada. Uhum. Aí os policial foi abordar ele lá na mecânica e ele falou que ia passar por cima de todo mundo se não liberasse espaço pra ele. Aí eu fui lá, passei por cima de todo mundo, né? Os caras foram lá, me matou. Eu desisti imediatamente, voltei e já comecei a fazer outro lá dentro do hospital, tipo, em 2 segundos. Aí os policial veio pra cima de mim de novo, querendo me matar. Aí foi aonde eu fiz o que no hospital, tu? Não fiz nada, eu só saí. Eu saí do hospital pra fazer outra coisa, tipo, outro... Cara, esse cara é psico, outra história, mano. Né? Vai, que, tipo, assim, foi 1 segundo, eles me mataram, eu já desisti e voltei rápido. E já saí lá de dentro. Aí na hora que eu saí, os caras veio atrás de mim. Roubei um golfe, saí, dei fuga dele, do policial, que já era pra ter acabado a história. Né? Aí eu dei fuga do policial, o policial veio, telou. Aí tu é o mito, então, do bagulho. Não, né? Que mito, cara? Mito de nada. Isso aí eu não me orgulho, não. Orgulhar de fazer coisa errada. Por que tu não se orgulha, não? Porque eu não faço nada de errado. Como é que tu não faz, cara? Tu é psicopata, então, mano. Não, cara, não. É que lá também eu já tava mais enjoado dos bagulho lá da panela. Só tem panela naquela bosta lá, eu já tava meio puto. Como assim? Que isso, cara? O quê? Segura aí, faz isso aqui não, cara. Ah, tá, beleza. Não, tô falando de lá, pô. Não, mas eu sei, mas tu fala isso de lá aqui, pega mal, entendeu? Ah, não, tranquilo, pô. Não, tá suave. Meu Deus, pô, que isso? Porque, não, tá suave. Mas foi isso que aconteceu. Aí os caras falaram pra eu descer do carro, roubei a moto de viatura deles lá e eles me mataram. Aí que tem. Essa foi a grande história. Caraca, entre outras. Tu tentou voltar e não deu mais? Não, aí teve a call de alinhamento. E aí, meu tio bizarro, eu sou a WL. Aí eu saí da calma. E tu? Um real psicopata. E eu o quê? E tu tá contando eu? Não, quero saber. Conta sobre você. Conta sobre você. Eu tava lá, tá ligado? Eu tava lá numa facção, aí eu decidi sair dela pra ir pra outra. Uhum. Mas a outra que eu fui, a ideia era eu ser braço direito e comandar a ação e a outra pessoa ser líder e ficar cuidando da gestão, tá ligado? Aham. Uhum. Encomendar as paradas, papum, pegou a visão? Aham. Uhum. Organizar, e tudo que envolva tiro, ação e tal, risco de vida, quem cuidava era eu, entendeu? Certo. Só que acabou que as ideias não bateu, o trabalho não deu muito certo, e eu decidi meter o pé do bagulho lá, se ligou? Aham. Uhum. Aí eu meti o pé do bagulho lá, que eu tava de braço direito, e fiquei na rua. Aí eu fiquei uns 2-3 meses na rua, com o maior bondão, eu dou umas 20 cabeças, 25, mano, tá ligado? Aham. Uhum. E aí, tipo, eu sempre tentei ter alguma coisa lá, tá ligado? Tipo, alguma facção e tal, se ligou? Aham. Uhum. E os caras nunca me deu nada, mano. Aí eu decidi meter o pé, pô. Aí é foda, hein. Mas o que importa rouba é o aí, que rouba importa. Aí. Roubo. E do hype. Lá eu posso colar lá, mas é muito... É só tiro, não tem uma ideia. Nem te conto o que aconteceu lá. É tiro, vozinha, gadação, acabou. Como rouba? É, olha pra aí. Tipo, tu abre a loja de roupa, roubar. Tá ligado? Ah, sistema disponível. Já fizeram. O que aconteceu lá contigo? Não, lá, eu entrei lá, os caras não quiseram me liberar. Fizeram de descaso, né? Como aí assim? Eu entrei lá, descaso, não deu atenção nem nada, nem pá. Ah. Aí eu entrei lá, comecei a matar todo mundo. Peguei um ônibus, passei em cima da tropa da Turquia lá, que sei lá isso, o quê. Que isso, cara? O quê? Tu fez isso mesmo? Fiz mesmo, pô, papão. Aí depois chegou o ADM falando que sei lá o quê.
Chegou, bateu um cara aqui que ele tava com a mochila do Egito. Ele falou, sou da tropa do Egito. Eu falei, então toma praga. E deu uma facada nele. Aí depois chegou o ADM falando que não podia, que sei lá o quê, que ia derrubar o olhinho. Eu falei, pode derrubar, amigão. Tudo nosso. Falando que era falido, sei lá o que. Eu falei, tá certo. Tá certo, foi lá. Derrubou por um segundo e voltei de novo. Aí depois começou o tal do Bacon, né? O Sr. Burns começou a cuspir na tela. Falando que ia me pegar. Olha as ideias. Cada uma. Onda, né, mano? É muita onda isso, né? Tem que ter alicate pra roubar aqui. Aí eu tenho. Você tem? Ele começou a cuspir falando que ia te pegar? É, falou que ia me pegar, que não era pra me banir, que ele ia me sequestrar, ia dar tapa na minha cara, ia cuspir em mim. Eu não sei de onde que ele tirou que ele ia conseguir fazer isso. Se ele fosse te pegar, tu ia sumir? Não. Bem, cheio de soco. Soco? Eu ia passar com o carro por cima dele. Não é doido, cara? Esse cara é maluco. E ele não conseguiu te pegar, não? Acho que não. Aí depois disso, tu foi pra casa do caralho. Fui. Aí tu é muito doido. É que, mano, eu sou meio do mundo fechado assim, tá ligado, mano? Aham. Eu fico muito preso entre minha galera e eu não conheço essa galera doida, tipo, de vocês, não. Aham. Eu troquei a ideia com um louco aí, se é que você me entende, mas não foi aqui na cidade. O louco, não. Louco? É. Eu, aí, gente, né, boa. Ele seguiu lá no bagulho, aí nós começou a trocar ideia e pá, mas. Tipo, ele me falou. Não aqui não, tá ligado? Ele me falou. Ele é louco. esse cara é ele maluco. É mais psico que tu, não? Não sei. Acho que tu é mais que ele, mano. Um pouco mais. Ele tá mais responsável hoje em dia. Ele, né? tá dando uma segurada. Ah, eu também tô. Querendo ou não, é da hora. Tá da hora. Da hora criar uma parada, entendeu? Cadê o de chegar e fazer merda essas paradas? Tá conseguindo aí? O tio falando tá difícil. Tem que ouvir o bagulho, tá ligado? Então ouviu, tá quietinho. Não tá aqui, ó. Amigão, olha atrás. Olha essas revistas aqui atrás. Tá difícil ouvir o que eu tô falando, cara. Calma, cara, vai, você consegue. Eu tô dando apoio moral. E no ZK, o que tu fez no ZK? ZK? No ZK, é. Eu não lembro o que eu fiz lá. O que que eu fiz? Acho que nada. Não, fiz. Ah, eu lembro. Agora eu lembrei. Ele viu a moto, tá? Quem viu a moto? O cara da jaqueta. Sai de perto de mim. Tá. Quem é que tá ali? O cara da mesma jaqueta do outro cara. É mesmo? Roubei aqui. Seguinte, você pega a moto de um, bora. Não, tá louco, não vou. Não vou, cara, eu tenho que comprar bagulho desse cara, bebida, mano. Ah, então vamos. Ah, beleza, vamos lá. Não posso me queimar, não. Não, fica tranquilo. Ah, aqui pra ele nem saber que é eu. Pô, eu morro. Eu nem... Tá, você chamou elas? Você chamou elas pra... A gente tá roubando, você chamou eles? Não, tá chegando a polícia, dá pra roubar o outro, pá, mano. Dá. Vai no outro. Então o cara ali tá fintando. Tá fintando mesmo a moto. Tá fintando. Vamos ver qual é a dele. A gente já chega metendo louco? Não, mano. Não, né, suave. Eu vou deixar você, vou aprender com você, vai. Chega nele, paga de bandidão, fala. Visão da boca, qual é a tua? Visão da boca, qual é a tua, rapá? Fala, irmão, qual é a tua que tu tá fintando a parada aí? Irmão, eu tô rastreando uma moto. Tá rastreando uma moto que foi roubada, amigão? Tu tem car system na moto, amigão? Tem sim, doutor. Todas as nossas motos tem rastreador. Tô ligado. E qual é essa moto aí que você tá procurando? É, opa! Peraí, policial! Policial, dá pra parar aí? Não, é ali atrás, ali. O cara acabou de roubar ali atrás. Não. É, a gente tem um chamado que essa moto aí tá roubada. Não, mas e a outra ali que é igual, tá roubada também. Uhum. Entendeu? E outra? Ali do seu lado aí, ó. Não, é amarela com listras pretas, bora. Não, mas aquela ali é amarela com listras pretas também. É sim. Essa moto é de quem? Ó, eu vou falar. Deixa eu ver. A gente tá com o visual da moto roubada aqui, a gente precisa. Não, só o visual. Pra fazer abordagem. O mesmo tá dando fuga aqui da. Não estamos dando fuga, cara. Próximo da Groove, passando pela Groove, gente, esgoto. Vai que eu confio em você. Eu não confio nessa moto, não. A gente foge, relaxa. Eu vou tentar despistar eles. A gente foge, relaxa. Vamos lá. Policiais! Se tu gritar, eles vão ouvir. Vão embora, policiais! Eu vou mandar eles embora.
Oxi. Não viu, relaxa, não viu. Ele não viu isso? Não viu. Eu achei que não viu. Essa foi legal. Essa é legal. Faz essa, essa é legal. Essa é da hora. Essa é legal. Pegou uma moto do otário e ainda fugimos da polícia. Nossa, viram nós lá atrás, ó. Nossa, tem moto da polícia também, fudeu esse pai, viu? Você quer que eu dou um tiro neles? Não, cara. Não, mas eu não tenho arma. Não se mexe, não. Não se mexe. Ai, você se mexeu, cara. Ela não ia ver. Bora. Cara, fodeu. Os caras sabem que fui eu, Spalto. Eu vou me queimar com os caras, mano. Mas aí, você sabe que o período de gestação do peixe-boi é de 15 meses, né? Como assim, cara? É sério, mano. É sério. Eu vi um documentário, não somente de peixe-boi, assim como de elefante. De elefante é 24. Como assim? 24. Tipo assim, a elefante fêmea, quando ela interfere em movimentos bruscos, né, na onda anal da fêmea, ele acaba introduzindo todo o líquido espesso açucarado para nascer um elefante pequeno, filhote, entendeu? E ele pode pesar até 50 quilos, um elefante filhote, em 24 meses. Você acredita nisso? A moto tá fudendo nós, velho. Nossa, a moto até chega a 80 só, cara. Não, fica tranquilo, vai dar certo. A gente faz pit stop. Mano, o maluco tá me ligando, eu vou empurrar pra tu a pica, suave, mano? Pode ser, fala que roubou foi o Red. Qual o teu nome? Zeca Pimpolho, Inguiça Randall. Qual é, paizão? Red, eu sei que foi você que pegou a moto, pai. Paizão, eu vou te dar não, um papo. Relaxa. Deixa eu falar aqui, relaxou. Não, calma aí. Deixa eu falar aqui, relaxou. O parceiro pegou, eu tava conversando aí no hospital, o parceiro pegou. Eu falei, mano, é dos caras do motoclube essa moto? Ele, não, eu chutei um americano e roubei, tá ligado? Eu falei, suave. Aí nós foi fazer caixinha, mano. Aí eu cheguei do lado, tu falou que a moto era roubada. Quando eu ia te devolver, chegou a polícia. Eu tô com o B.O. aqui, tá ligado? Não, mano, é o negócio é o seguinte, eu vou te ajudar a sair dessa merda. Onde vocês estão? Eu tô fugindo de 5 viaturas aqui, mano. Puta, eu ia quebrar essa porra, mas 5 viaturas é foda. É mesmo, tem muita viatura. Tem três viaturas. Tu quer quebrar os caras na bala? Eu tô de arma automática. Automático. Tá sozinho? Tô solo. O soldado tá vindo aqui pro sul. Tá vindo um soldado e mais quem? Eu posso tentar enrolar aqui, mano. Eu consigo trazer mais três junto com o soldado. Mais três? O problema é que vai chegar aqui a IR da polícia e vocês vão rodar por causa de mim, mano. Você tá perto? Tô te vendo. Tô passando aqui, por você tá agora. Tá vendo? Então, tô no telefone também. Eu passei também. Por você agora. Esse maluco aqui, ele falou que chutou e roubou de gringo. Não é de gringo não essa moto, mano? Lá no norte tem igualzinho essa com os motoqueiros, só que é gringo. Cara, pior que essa moto é do soldado, ele fez o policial pintar essa porra pra ele. Do soldado? É a moto dele, a moto. Nossa, que ele comprou. Nossa, que enrascada que eu entrei por causa desse idiota que tá comigo, cara. Por isso que a gente rastreou, entendeu? Eu vou fugir e vou entregar pra vocês ainda a moto, relaxa. Não, sabe? relaxa, tu conseguiu fugir suave, eu vou falar com o soldado aqui pra qualquer coisa pegar demorou, um carro. Demorou, nossa demorou. Senhora. Demorou. Abraço, tamo valeu. Junto. Valeu. Abraço. Mano, eu empurrei pra tua caroça, suave, pai? Beleza, eu vou lá senão matar ele. Não... Qual é o quê, cara? Os caras de... Pelo amor de Deus, né? Os caras denunciou nós pra polícia. É, então. Não acho certo isso. Entendeu? Aí eu vou lá e troco uma ideia com os caras. Você tem arma? Porque na hora que eu falar atira, você atira nele. Tu tá falando gritando pra polícia na tua cara. Não tô gritando. Ah, não. Demorou. Agora eu tô. Uhum. Ô, polícia! Para de seguir nós, polícia! Mano, eu não consigo esse cara, não. Eles não vão parar. Tá bom, moço. Puta, é uma tartaruga dirigindo. Puta merda, meu Deus. Pega canudo no lixo, pelo amor calma de Deus. Calma aí, cara. Caralho. Vai, dá pra... Bom dia. Oiê! Como é que você tá, tartaruga? Ai, que felicidade, então. Olha só, ser preso por uma tartaruga. Já pensou? É o Donatello. Calma aí, cara. Pô, mano, o Mestre Splinter liberou as tartarugas, cara. Oh, não, tartaruga. Não é possível, cara. Vai pro esgoto que é ali lá. Não, é. Do lado, tartaruga não vai? Tem canudo lá? Não, eles moram lá, pô. A tartaruga mora lá. Caralho, pô. Achar o Mestre Splinter. Pesado, mano. De canudo. Que nada, pô. Que nada. Eu amo tartarugas. Esse cara é um completo imbecil, cara.
Será que eles vão deixar a gente colocar gasolina? Mano, gasolina tem de sobra, boy. Mas o problema é que a moto mesmo não corre, tá ligado? Não, tá suave. Tem que fazer o impossível aqui nessa desgraça, mano. Eu tô tentando aqui, viu? Não, relaxa, você vai conseguir, eu confio em você. Cara, uma tartaruga, cara, a gente vai ser preso por uma tartaruga. Mano, tem energético aí de sobra? Eu tenho 3 aqui, mano. Não, não tenho. Eu nem nunca tomei energético. Bater eu não vou bater não, mano. Pra gente rodar ou algum policial vai atropelar nós, ou a moto vai quebrar, ou a gasolina vai acabar. Bater é uma coisa que eu não faço. Tá. Porque bater nessa velocidade tem que ser gago, né? Tem, tem. Mas tudo bem, se ele for gago, não tapa na cabeça dele, ele desgagueja. Entendi. Vai! Eles embaralham, sabe? Essa é da hora, essa tapa da hora, na cabeça do gago, mano? Tem que já? É. Por acaso você não é gago, não, né? Não, tá louco? Se eu fosse gago, tá. Tu acha que ia tá sem bater assim? Fala para paraquipapígrafo. Para pipaquígrafo. Ô, louco! Tá achando que eu falo, né? Então, pim da manhã gaba! Pim da manhã gaba. 3 pratos de trigo para 3 tigres. 3 pratos de trigo para 3 tigres. Tristes. Tristes. Famintos. Famintos. Inergúmenos. Quer ver que você é gago, não eu? Que... Fala pra mim aí. Macarrão, camarão, caramujo. 10 vezes rápido. Camarão, camarão, camarão. É, macarrão, camarão, caramujo. Toma. Fala 10 vezes rápido aí. Camarão, camarão, não, camarão. Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, caramujo, macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, camarão, caramujo. Macarrão, camarão, caramujo. Ah, macarrão, mas aí camarão, você caramujo. Treinou, pô. Você é treinado nessas línguas. Já fiz fono, né, boy? Já fez fono? Já, mas não adiantou. Mas fala tem quatro. Poucas coisas que eu não consigo falar. Isso aí fala. Eu tenho dificuldade. Eu tenho dificuldade no Q e no Z e no M. Tipo, fala. Fala quatro. Quatro. Caralho. É o quê? Queijo, queijo. Queijo é suave, mano. Qual outra que você tem dificuldade? Quantidade. É que o A, tá ligado? Ah, tá. Quartz. Oi? Quartz. Hã? Quartz. Quartz. Eu não vou trancar. Acho que tá oco, né? Eu não vou trancar. Pra onde que ele tá indo? Não sei, andando e trocando ideia. Ah, vou fazer ela bater, ó. Ela, nossa. Ela é boa, ela é boa. Quer dar uma trollada neles? O quê? Qual a ideia? Tu se garante? Eu vou te dropar, tu vai pro outro lado, eu vou te pegar do outro lado, demorou? Tu vai pular uma lixeira, eu vou te pegar do outro lado, suave? Não, como é que é? Tá vendo essa portinha que dá pra entrar? Tô. Vou te dropar, tu vai pular a lixeira e vai pro outro lado. Eu vou estar do outro lado te esperando, tu vai subir na moto de novo, suave? Pera, qual? Aonde? Aqui, eu só vou te dropar, tu vai entrar e pular pro outro lado. Vai lá, vai. Entra aí tá. E vai pro outro lado, vai. Pera, polícia, deixa eu tentar ver o que eu vou fazer. Bora, pit stop! Acabamos com os caras, mano. Marabalismo. Caramba, vai precisar do batalhão inteiro, cara, pra pegar nós. Não, não vai, aí não dá pra fugir com essa moto não, tá? Ah, a gente vai aqui, a gente vai papeando. Passa lá no presídio, dá uma volta no presídio. Mano, tem 50% de gás ainda pra dar uma brincada. Mas essa moto não anda, mano. Não dá tempo de tu fazer uma curva e tirar os caras do visual, tá ligado? Eu já sei aonde que você pode ir. Fuga. Segue reto. Não, fala bom. O nome, eu sei a cidade inteira. Eu não sei o nome. Esgoto? Não, outra. É uns biquinho. Acho que dá, vai. Nossa, boa! Passa, mano. Se uma moto rápida, nós já estaria na curva aqui, ó. A gente tá, chegamos agora. A gente tá. Teria que ter no hospital. Aquele do hospital que eu fiz pra salvar o Berin, chat, só dá pra fazer de Sanche, BF e Lanche. Tem. Vamos roubar uma casa, mas tem que ser rápido. Não, mas eles vão entrar, mano. A gente caceta eles na porrada dentro da casa. Tá louco, cara. Não dá, se o cara apontar a arma e tu cacetar ele, toma... O quê? Pedro Domingues. Pedro o quê? Pedro Domingues. Não acredito que toma Pedro Domingues com toma, isso. Toma, se o cara apontar a arma e tu socar ele, não ter o amor à sua saúde mental, toma. Caramba, que doideira. Ô, amigão, você pode Caralho. Emprestar essa moto rapidão? Relaxa, ele vai emprestar pra nós, ele vai emprestar pra nós, relaxa. Nós vamos fazer aquela mesma e a moto vai estar do outro lado. Eu sei quem é esse cara, vou ligar pra ele. Beleza, tu entendeu o que nós fez, né? Entendi. Nós vamos fazer isso de novo, eu e você, só que aquela moto vai estar do outro lado, nós vamos entrar nela, demorou? Demorou. Pera aí, moça, tamo ligando. Fala com o trem. Ô, tô fugindo aqui com a moto de motoclube. Sabe aquela fuga que eu fiz com o Hammers, do Atena Mecânica, que passa por uma moto, uma portinha, pula a lixeira e
Deu pra entender? Próximo da a mecânica. Aqui. É. Desliga a sirene aí, tá atrapalhando aqui a ligação. Eu preciso que tu deixe tua Sanches lá, mano. Eu vou fazer aquilo lá e vou subir na Sanches, suave? Já é, pra deixar do lado. Da lixeira, assim que pular. Fechou, eu vou pular e vou subir lá, demorou? Mano, pode ser que a viatura cerca, mas já é, vou deixar aqui. É, deixa lá e sai de perto, suave? Fechou, vou deixar. Tamo junto, deixar. Valeu, tamo junto, valeu. Já ali, tô indo, já ali. Já tá. Só pular o bagulho, valeu. Já tá. Só nós fazer aquilo, demorou? Bora. Vou entrar com moto e tudo pra ganhar tempo. Vai. Marcha! Vem. Mas é muito QI, né, mano? Bora. Agora eles podem dar tiro, tem que ficar ligado, tá? Ele der tiro, não tem nem como reclamar, é. Cara, vai pro lugar que eu moto no... Essa moto é motocross. É Sanchezinha, sem tiro, hein? Sanchezinha, sem dar tiro, hein? Na sincera, hein? Mandamos bem aqui, hein, mano? Fala. Porra, nem te conta, hein? Achamos o cara da moto sem querer, reconheci, liguei pra ele, já tamo com a moto dele. Você ainda se safou. Não, tamo bem, agora é só conseguir fugir, tamo com a moto melhor, que tem mais esperança, mano. Uhum, agora dá. Dá pra ir sem choro agora. Agora vai. Agora dá. Agora dá. Bota fé que eu fujo ou não? Boto fé. Rádio vem. Vai! Vamos, porra. Meu Deus, tão me ligando sem parar, velho. O dono da moto tá me ligando agora. O telefone tá igual de puta, mano. Paizão. Ah. O parceiro roubou a moto aqui de motoclube, falou que era de gringo, o russo falou que era tua. Eu deixei ela aqui mesmo. No trilho, eu vou consertar e levar ela pra tu, demorou? Eu vi. Mas, ô, esse cara é dos teus? Não é meu, não. Porra, mano, vou ter ele que pegou, falou que era de gringo, pá, eu acreditei, e aí ele pegou a porra da moto, na maldade. Ô, mano, ele pegou, mano, tava estacionado em frente ao hospital, assim, como é que pode ser? Ele falou que chutou o gringo e pegou, tá ligado? Vou ter que ter uma conversinha com esse cara, viu, mano? Aham. Tá, não é teu não, então é de boa se eu tiver conversa. Sem leme algum. Fechou. Sem leme valeu, nenhum. Valeu, irmão. Tamo junto, é nóis. O cara falou que vai te sequestrar e tem uma conversinha contigo, tá? Que medo dele. Olha o bicho feio, ó. O Jobson. O que é? O Jobson? Robson, é. os caras lá é armado, tá? Só te dou esse spoiler aí só. Que medo. Vai ter que se fantasiar. Não, eles vão ter que vir me pegar primeiro. E eu vou ficar fortemente armado. O que eu vou fazer com esse carro? Ai! O Gimo, pronto. Nossa, aquele ali foi sick, hein? Ó. Já volta. Já vira e volta aí pra algum lugar. Não, relaxa, ele tá em cima de mim. É só descer aqui, ó. Acabou já. Acabou. Fica quieto, hein? Mesmo tá no trilho? Tu acha que eu tenho um dom assim? Tu acha que eu levo jeito pra dar fuga, não? Cara, como que os caras não viu? Olha minha cabeça rosa, cara. Ele achou que fosse um pé de pitaia. Tu acha que eu levo jeito pra dar fuga assim, não? Ele achou, pô. É engraçado, ouviu? Ele achou? Cara, mas teu pai parece uma mão papaia mesmo. Alô? Eu vou fugir logo, mano. Bora. Sabe fazer contagem regressiva? Sim. Conta de 1 até 15 aí. 1, 2, 3, 4, 5. Não, 4 deixa você falar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. O cara desceu, filha da puta, velho. Ah, o cara tá com a manha, não deu certo. Velho. Uma viatura aqui na direita, na frente. Outra viatura. Merda. Calma, você vai dar fuga, cara. Eu confio em você. Essa viatura 2 é mó rápido. Pau, deixa eu ver qual que é. Aquela de 6. Tá, foi. Cadê o comandante cabeça de ovo de Páscoa? Tá lá? O marido deve estar. Meu Deus.
sai quebrando, sai quebrando. Filha da puta, botou um de cada lado, mano. A moto, pelo menos, nós já conseguimos fazer bater. Quando a moto bate, ele não pode voltar, tá ligado? Não pode? Ou perdeu, é. Não vai ficar infinito, se ligou? Aham. Agora falta só nós fugir dos carros. Faz aquele bagulho dos carros lá, vai uma reta aí, vai pra um outro lugar, tipo essa reta aí, ó. Finge que vai pro lado, vai pro outro. Boa, relaxa. É, amigão. Nossa senhora. Relaxa, ele vai dar a volta, nós já fugiu desse. Ele vai achar que nós vamos fazer um bagulho que eu não vou fazer. Eu vou descer aqui e ele tá lá do outro lado. Agora sobrou só um carro, tá ligado? Marcha. Marcha. Eu predict no predict. Ele pode fazer com a nossa moto off-road. Meu Deus, o carro deles também. Não confia não? Tá tomando energética? Não, isso aqui é água. Se eu não tomar água, eu fico desaguado. Subir até L, tá escutando o helicóptero? Aham. Vai subir até L pra... Não, tá fudido agora esse carro. Tá não, fica tranquilo. Já veio aqui tudo? Não. Sabe o que a gente pode fazer? Eu tenho uma fuga. A gente pode descer escada com essa moto? Não. Só não pode? Pode rampar e descer rampa. Nem escada? Escada não pode? Depende, cara. Se for uns 3 degraus, 5 dá. Mas se for tipo 10 é a casca, tá ligado? Ah. O que nós pode fazer, a polícia também pode, viu? Ah, a ideia era, vai pro metrô, desce a escada do metrô. Tá ligado. É boa. Isso aí, a gente dá fuga desse carro, de boa. Já vai ter um carro lá na porta esperando, porque eles estão atualizando já, tá ligado? Aham. Nós vai sair onde nós já passou várias vezes. No esgoto, né? É. Pior que não teve carro não. Vai ter. Deve estar vindo já. A gente tem dificuldade de passar. Ou não. É aquilo que eu falei. Ah, eles têm mesmo. Uhum. Ah, já vira e desce pro esgoto, Relaxa. Não pode, né? Pode só em local reto aqui, ainda não pode não. Mais pra frente aqui talvez possa. E dá pra descer já. É mais tranquilo. Aham. Uhum. Ah, ele vai pelos canos até o outro lado. É meio bugado esses canos, velho. Ah, tá. Amém. Meu Deus! Não viram nós, tá? Será que viram? Não viram. Vai olhando pra trás aí. Olhei. Tão vindo, vai rápido. Mas eles estão longe, estão muito longe. Estão do outro lado, dá pra gente voltar. Meu Deus. Um deles caiu. Vai pela sombra aqui, ó. É mais difícil ver nós. Eles viram. Que ele não consegue passar, senão eles explodem. Estão atrás ainda, nem fudendo, mano. Nossa, eu nem sabia disso. Não sabia de nada. O quê? Dessas coisas aí, senão explode, sei lá o quê. Fica só fazendo merda, né? Eu faço merda, mas merda com luxo, com classe. Ah, bem elegante, né? Pra agradar o paladar da realeza. Ainda. Aí, pega a fita. Quer adquirir recurso. O whiskyzão que desce. Não use roupa falsa, se ligou, mano? Só lalá. Tudo pra agradar o paladar da realeza. Exatamente. Eu pensei na contramão, ao mesmo tempo eu pensei que um carro podia vir e bater em nós. Aham. Uhum. Carro e não bater em nós. Isso que importa. Então a polícia agora. É. Vai. Eu confio em você, cara. Vambora. Você já deu fuga até agora, tem que dar fuga. Já era. Meu Deus. Agora não acha.
Depois vamos na frente da delegacia comemorar. Ai, esse cara... Filha da puta! Meu Deus, esse cara... Espanca ele, espanca ele! Por quê? Espanca ele, sobe na moto, sobe na moto, sobe! Polícia, espanca polícia, ele, espanca polícia, ele! Polícia, polícia, meu Deus, polícia. Sobe! Calma, vai, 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 vai! Meu Deus, esse cara tá seguindo nós, fodeu! Nossa! Acho que vai ver nós, pá. Ele tá nervoso ainda ou ele tá de boa? Ele tá nervoso ou ele tá de boa? Eu não sei, cara. Tá cara, de boa, sai de perto tá de do The Rock, mano. Meu Deus, o The Rock tá puto. Ele vai me arrancar da moto. Ele vai, que cara, ele vai. Sai. Meu Deus, cara. Eu consegui me fugir, mano. Tranquilo até aqui. Agora vamos trocar de roupa e tamo suave. Aí tem um detalhe. Tem multa? Eu não tenho. Quanto? Eu tô até hoje, eu acho que eu tô 4 mil. Putz. Quanto tu tem no banco? Acho que eu tenho 800. Putz, boa sorte, eu vou trocar. É, ali. Amigão, vai lá. Vou trabalhar. Tu aí, viu? Não, aí eu caí que eu gosto. É o que que tu falou? Oi? Boa. É, esconde ela aqui dentro, é importante. Mas pensa em tudo, boy. Lógico. Mas pensa em o que você faria. É só fazer o oposto que tu faria contra, entendeu? Aham, o que eu faria? Alô, fala aí. Opa, seu Red, vou fazer uma proposta pro senhor. O senhor não tá afim de fazer um delivery desse maluco de cabelo rosa pra gente, não? Porra, pior que eu nem tô mais com ele, mano. Não tá, mano. Puta. Não, sabe onde, eu dei fuga, dropei ele. Cara, eu dropei ele perto do lago, lá perto da barragem ali, perto da favela, tá ligado? Aham. Uhum. Maravilha. Ele ficou perto do caixinha, tentou sacar dinheiro, mas ele tava com multa, tá ligado? Ele tá lá perto do caixinha, lá pra cima, se ligou? Me liguei. Agradeço. Se eu ver ele, eu te mando a localização, tranquilo, Russo? Show, braço, barra. Valeu. Cara, me ofereceram 15 mil pela tua cabeça só, viu? É? Uhum. Manda eles vir aqui, que eu quero ver se eles têm coragem mesmo. Qual é, cara? Os caras vão te matar, mano. Vai nada. Por quê? Não vai nada. Vai nada, vai matar nada. Eu sei desenrolar a ideia com os caras. Uhum. Entendeu? Uhum. Eu só não vou lembrar de nada depois. Tu vai cobrar depois, não vai? Não. Aqui não. Aqui não. Ô, fica com a moto e me dá tua lockpick aí. Eu tinha te passado uma lockpick. Aí eu roubo um carro pra mim, tu fica com a moto, sua... Não, tu quebrou suave. Ela? Quebrei, não, tu juntando. Me deu uma quebrada, me dá a tua, boy, que tá inteira. Eu não tenho. Me dá a tua, no caixinha não quebra. Ô, eu não tenho, eu fui roubar a moto, Só, eu não tô te zoando não, vai lá, volta lá. Cara, eu não tenho, eu juro pra você que eu não tenho a lockpick. Tu foi roubar a moto com a lockpick, né? E ela quebrou. E eu nem tenho o seu número. Qual é o seu número? Que eu nem tenho nem celular. Meu Deus, boy. Meu Deus, o que eu posso fazer contigo, cara? Me deixar em algum lugar. Tu quer ficar onde, mano? Eu tô pesado pra caralho, mano. Acho que na praça. É a nova season. Paulada, sou real bandido. É a nova season. Não tenta com a crota que ela te pega se toda vacilou. É a nova season. Matando flanela paulada, sou real bandido. É a nova season. Não tenta com a crota que ela te pega se toda vacilou. É a nova season. Guerra de gangue acontece nas ruas. Não tenta bater de frente que tua faca recua. Minando todas Mac e a saga continua. Na favela ou na rua faça grana girar.